Father, we thank you this morning. You alone are worthy Pai, of worship. Agradecemos esta manhã, tu és digno. You are Adonai. Tu és Adonai. You are Yeshua. Tu és Yeshua. HaMashiach, we worship. HaMashiach, nós te adoramos. Lord Jesus, Senhor Jesus, King of Kings, Rei dos Reis, Lord of Lords, we worship. Senhores, Senhores, nós te adoramos. We adore you, we exalt you. Nós te adoramos, te exaltamos. You alone are worthy. Somente o Senhor é digno of our worship. De toda a nossa adoração. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Hallelujah. Amen. Amen and amen. Amém. Praise God. Amen. Amém. Come on, let's give the Lord a hand. He's worthy. Uma salva de palmas para o Senhor. Amen. Let's go ahead and take our seats. Então podemos sentar. Thank you so much, worship team. God bless you. Obrigado, Lord. Amen and amen. Praise God. Once again, a special welcome to a newly found friend, brother Joshua Saonyama. Welcome, sir. Então, o novo amigo, nós estamos boas-vindas ao nosso irmão Joshua. So, it's been great. We had two catch-ups this week. Referred by Dr. Makoni, and it's a long story, but it's been great. So welcome, então, sir. Tiveram duas sessões esta semana. Amen. Foi indicado pelo Dr. Makoni, mas é muito bom tê-lo aqui. So as I kick off today, I would like to just again give an amazing thanks então, to everyone who made last weekend possible. Então, you mais know, uma vez, antes de iniciarmos, gostaria de agradecer a todos que tornaram possível os eventos da semana passada. Houve muito trabalho por detrás, muito trabalho também por frente. Então, pessoas deram aquilo que nós não sabíamos. Algumas pessoas contribuíram com recursos, outros estavam contribuindo com transporte. Alguns organizaram comida, alimentação para nós. O protocolo, houveram várias partes. Our worship team, também o claramente o grupo de louvor, together with Pastor Bonnie, que também estiveram presentes com a pastora Bonnie. So I just like to thank everyone who was involved in any way. It was big. Então queremos agradecer a todos que estiveram de alguma forma envolvidos nesse processo. So whatever part foi you muito played grande. Was a big part. Então o papel que desempenhaste foi of um grande papel come together. De tornar tudo possível. I'll not also forget the sound guys. Não vamos esquecer da equipe de som. So we're still trying to get the sound back up because we took our sound out. So então, we're bringing it back. It's like, okay, what's going on? Estamos a tentar colocar o so sistema de som that, de volta. Sure, então, em um processo. In the coming week as well. Eu acredito que eles vão arranjar isto nas próximas semanas. I also like to these guys, we often forget them, but the deco people. Então, so I have to remember those guys because they make everything come alive. Eles tornam so, tudo, tornam-se so like vivo. To thank God for that então, as well. Queremos agradecer a Deus, a equipe de decoração. And we're just getting amazing reports, from Zim, from others who are following and watching. Então, também temos they are so excited about what was happening here. Um relatório positivo daqueles que estão no Zimbábue, aqueles que acompanharam o evento, verão uma resposta positiva, um feedback positivo. And it's interesting how God prepares a table for us in the presence of our enemies. E é interessante como Deus prepara uma mesa para nós na presença dos nossos inimigos. So Pastor Bonnie was just sharing some of this and just it was a perfect demo. The moment she goes on and holds the mic, the sound just cuts out. Everything então, just goes quiet. Foi um quiet. Grande exemplo, happened. Quando ela pegou o microfone, de repente ficamos sem som e não sabemos o que aconteceu. I thought someone in the back because the system was connected in the back, so I thought someone in the back had switched off to charge their phone. Então eu pensei que naquele momento alguém lá por detrás tenha tirado o cabo para carregar o telefone dele. Não sei o que aconteceu, mas but they say he was trying to do the generator somehow so that it's on standby and then então, he switched off the sound. Conectar so o gerador, whatever. Mas nesse processo ele desconectou but o som. This gives us confidence because we knew that there was a table prepared for us because we could see enemies, we could see challenges. Mas dá-nos a confiança porque sabemos que uma mesa foi preparada para nós da presença dos inimigos. So God for a great impartation. E nós acreditamos a Deus por uma grande impactação. So I want you guys to push through. Então eu quero que vocês possam puxar, proceder. To push through, not to walk by what your eyes see, but by faith, by the Spirit.
Não quero que vocês andem conforme aquilo que vocês veem, mas olhar pela fé, ver aquilo que apanhaste, aquilo que Deus fez para ti. You know, we look at the story of Peter. Então nós vemos a história de Pedro. And the first thing that we jump to is, oh, Peter couldn't walk on water and he sank. Então a primeira coisa que nós vemos é que o Pedro andou pelas águas e ele afundou. And then he began to sink. That's what we think. What do you think about the story of Peter? E ele começou a afundar. É a história que nós já vimos sobre Pedro. Well, guess what? The story of Peter, he's the only man who ever, apart from Jesus, walked on water. Então, mas a história de Pedro é o único homem na história que andou pelas águas para além de Jesus. Essa é a história. When he put his eyes back to Jesus. Então, e a Bíblia diz quando ele colocou os seus olhos em Jesus. We don't hear Jesus carrying Peter. Então, não vimos que Jesus carregou Pedro. Peter walked back to the boat. Então, Pedro andou de volta para o barco. When he fixed back his eyes on Jesus. Quando ele voltou a colocar os seus olhos em Jesus. So I want to encourage you. Então, eu quero encorajar. This is a principle of faith. Este é um princípio da fé. You move from stage to stage. É assim que tu ascendes de níveis a níveis mais altos. Quando grandes rompimentos. There are big discouragements. Então, quando vem grandes desencorajamentos. There's a wind that blows. Então, existe a wave that rises. Ou uma tempestade que levanta. That convinces you that you cannot walk on water. Que te convence que tu não podes mais andar na água. But guess what? I'm already walking on water. Mas sabe, eu já estou a andar na água. Amen. Amém. So I want to encourage you guys. Então, quero encorajar-vos. The worship team with our sound today, the keyboard is refusing to come out, and you guys are like, oh, what's happening? Então, the anointing is gone. Está, no, it's not gone. There is an impartation. Então, you guys are equipped. You guys are anointed saiu, for the next level. Foram ungidos para o we próximo are coming nível. Into deeper levels of worship. Nós estamos a entrar nos níveis mais profundos I'm de adoração. Excited about that season. Eu estou animado com essa worship, época. A season of open heavens. Época de adoração, época de portas us. Abertas e está aqui sobre in nós. The name of Jesus. Amém. Amen. Amém. Hallelujah. Mm-hmm. Okay, so that's not what I'm preaching about today. Então, não é sobre isso que eu vou pregar. So today, I want to kind of round off on, you know, Brother Sibanda took us through, and Pastor Jason, they took us through the foundations of our faith. Então, Pastor Jason, Pastor Sibanda, amém. Falaram Bishop sobre, Sibanda. Bispo Sibanda. Sorry, ele, Sibanda. Eles guiaram-nos nos ensinamentos sobre a fé. You know, he took us through the foundations of faith. Então, eles guiaram-nos sobre a fundação da fé. Foundations of our faith. A fundação da nossa fé. Okay. Who remembers where they are? Então, quem que se recorda dos fundamentos da nossa fé? Or where they are from, you can read them. Ou de onde é que elas são, podem ler até. Remembers where they are. Quem que se recorda dos fundamentos da fé? Who was here? Quem esteve presente nesse ensinamento? When he taught. Quando ele ensinou. Looking in Revelations. It's not in Revelations, no, I'm joking. Está procurando Apocalipse. Está em Apocalipse. Okay, let's go there. Maybe we just read it. Então, vamos so that we synchronize, right? Para que possamos estar alinhados. So that is Hebrews chapter 6, vamos, verse 1. Vamos Hebreus capítulo 6. Okay. So it says, and if we have it, so that's Hebrews chapter 6, verse 1. Hebreus capítulo 6, versículo 1 a 3. Verse 1 to 3. Okay, we are there. Okay. So, it says, therefore, let us move beyond the elementary teachings about Christ and be taken forward to maturity, not laying again the foundations of repentance from acts that lead to death. Okay. And of faith in God, I'll just read it and then we kind of go through it. Instructions about cleansing rites, in fact, others say instructions about baptisms, the laying on of hands, the resurrection of the dead, eternal judgment, and God permitting we will do so. God permitting we will do so. So just read that, sir. Amém. Hebreus capítulo 6, versículo 1 a 2. E assim a palavra. Portanto, deixemos ensinos elementares a respeito de Cristo e avancemos para a maturidade. Sem lançar novamente o fundamento do arrependimento de atos que conduzem à morte, da fé em Deus, da instrução a respeito de batismos, da imposição de mãos, da ressurreição dos mortos e do juízo eterno. E assim Amen. Faremos, se Deus o permitir. Amen. So these Amém. Are the foundations. Number one is repentance from dead works. Então, primeiro fundamento é arrependimento das obras mortas. So say the person next to you, repentance from diga dead works. Diga a pessoa próxima a dizer, arrependimento das obras mortas.
Repentance from dead works. Arrependimento das obras mortas. These are teachings about Christ. This is what Christ does in our lives. Então, esses são os ensinamentos de Cristo. Este é o impacto que Ele traz. Esta é a sua obra. He leads us into a place where we repent from dead works. Ele lidera-nos para local onde nós arrependemos das obras más. So these que things are not only to know in our heads, but it's actually to live. It's for us to walk in them, to live them. Não são coisas que apenas devemos conhecer eternamente, mas são coisas que nós aspectos que nós devemos viver. So the first one is repentance from dead works. Então, o primeiro ponto é arrependimento dos atos que conduzem à morte. The second one is faith in God. De segundo, é faith in fé God. Em Deus. Fé we live by em Deus. Faith and not by sight. Então, viver pela fé, não okay. Por aquilo que nós vemos. The third one is instructions about baptisms. O terceiro ponto é a fundação, é a instrução a respeito do batismo. So not only baptism in water, but it's talking about baptism in the Holy Spirit. Não somente batismo nas águas, mas batismo no Espírito Santo. It also even talks about baptisms in suffering. Mas também fala baptized também do batismo no sofrimento, so it's baptism no sofrimento. Okay, and then number four is the laying on of hands. Número 4, imposição de mãos. And then number 5 is resurrection of the dead. Depois, número 5, ressurreição dos mortos. That there is a resurrection from death, and I think I shared this então, a little bit. Existe a ressurreição das dos mortos. O pastor já compartilhou isso anteriormente. Okay, and where am I now? Number 6? And then number 6 is eternal judgment. Então, depois, número 6, juízo eterno. Eternal judgment. Juízo eterno. Okay. Where we know about the judgments. What are the judgments? Então, onde nós conhecemos julgamento, the Bible conhecemos says juízo it is final. Appointed for a man to die once. Então, a Bíblia diz que foi and after that judgment, que o homem foi destinado a morrer uma única vez. Depois so disso vem um julgamento. Então, vem diferentes julgamentos que ocorrem. And so we need to know about these foundations. Então, nós precisamos conhecer essas and not fundações. Only to know them, but to walk in the revelation não of them. Somente conhecer, mas andar na revelação. To live our lives viver nossas vidas as though we are built on these foundations, como se fôssemos edificados nessa fundação, being built on these ou foundations, sendo edificados nessa fundação, living them, walking them, vivendo nelas, andando nelas. So these are the foundational teachings. Essas são os ensinamentos okay. Basilares, fundamentais. So the reason why we're being given these foundations, a razão pela qual nós fomos dados essas fundações, is because we are working on some discipleship material. Porque nós estamos a trabalhar num material de discipulado. That will include some of these foundations. Que vai incluir alguma desses fundamentos. So that we can use them. Para que possamos usar to disciple one another. Para que possamos usar para discipular to um make sure outro. That we are grounded in them. Para garantir okay. Que nós sejamos fundamentados neles ou dentro dessa fundação. So Matthew 28 verse 18 to 20. Mateus capítulo 28 versículo 18 a 20. So Jesus came up and spoke to them saying, "All authority has been given to me in heaven and on earth. And go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I commanded you. Lo, I'm with you always, even to the end of the age." Diz assim, Mateus capítulo 28, versículo 18 a 20, diz assim a palavra. Então Jesus aproximou-se deles e disse, "Foi-nos dada toda a autoridade nos céus e na terra. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a obedecer a tudo o que eu ordenei a vocês. E eu estarei sempre com vocês até o fim dos tempos." Okay. So this is the not the great commandment, but it is the only commandment. Este não é somente o maior mandamento, mas esse é o único mandamento. It is what our purpose is. Este é o nosso propósito. So he says, "Go therefore and make disciples of all nations." Então diz, portanto, vão e façam discípulos de todas as nações. He's saying, go and make disciples of diz, all nations. Vão e façam discípulos de todas as nações. Okay. So Christ wants us to go and make disciples então, of all nations. Cristo quer que nós possamos ir e fazer discípulos de todas as nações. But one of the questions that Pastor Tom asked us one time is, he said, "Are you a disciple worth replicating, reproducing?" Então, uma das questões que o pastor Tom fez aos pastores é que será que tu és um discípulo digno de ser multiplicado?
Because he's saying, go and make disciples por isso, porque ele diz aqui que vá e faça discípulos de todas as nações. But you only reproduce what you are. Mas tu somente podes reproduzir aquilo que tu és. You only disciple someone according to what you are. Então tu somente podes discipular alguém com base naquilo que tu és. And so Jesus is reproducing who he is in the apostles. Jesus está a reproduzir quem ele é nos apóstolos. And then he's then saying to them, well, I've reproduced myself in you, so you go and reproduce yourself in others. Então ele está a dizer aqui que eu já reproduzi-me em vocês, agora vocês também podem ir e reproduzir ainda mais. So the question is, are you a disciple worth reproducing? Então a questão é que será que és discípulo que é digno de ser reproduzido? If the whole church was you, então se toda a igreja fosses tu, was you exactly like you, então, and we just reproduced it exatamente como tu, se pudesse te reproduzir, is that the church that you want to see? Então será que essa é a igreja que tu queres ver? So the burden of discipling others, então o fardo de discipular os outros, is a burden of being discipled ourselves. Então é o fardo de nós próprios sermos discípulos. Of growing, of maturing, de crescer e amadurecer. Of being a quality disciple, a quality seed, de ser discípulo de qualidade, uma semente de qualidade. That is worth reproducing, que é digna de ser reproduzida. Amen. Amém. So in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 2, let's go there. It says, you therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. The things which you have heard from me in the presence of many witnesses, entrust these to faithful men who will be able to teach others also. Amém. 2 Carta de Timóteo capítulo 2, versículo 1 a 2, diz assim a palavra. Portanto, você, meu filho, fortifique-se na graça que é em Cristo Jesus. E a palavra que me ouviu dizer na presença de muitas testemunhas, confias em homens fiéis que sejam também capazes de ensiná-las aos outros. So discipleship, I could say is three things. Então discipulado tem a ver com more, três. Three things I want to highlight. Tem a ver com três componentes que eu gostaria de elucidar. So discipleship has to do with teaching. Discipulado primeiro tem a ver com ensinamento. Or a body of knowledge. Ou corpo de conhecimento. That you know, a doctrine. Que tu conheces, uma doutrina. To say what is repentance from dead works. Então, onde tens o ensinamento do que significa arrependimento de atos mortos. So you should be able to piece together the scriptures that what God has said in his word, então, and build a doctrine, a teaching that you're actually carrying with you that you can give to someone else. Tu deves ter a capacidade de juntar as diferentes escrituras que possam edificar um ensinamento que podes carregar onde quer que tu fores para ensinares a alguém. And it must be with great accuracy. E deve ser com maior precisão. When it loses the accuracy, então quando ela perde a precisão, then it becomes what you call heresy. Então aí torna-se a chamada heresia. A deviation from the truth, a deviation from the doctrine. Então desvio da verdade, desvio da doutrina. So that's why it says in the book of Hebrews that we read. Hebreus que diz no livro de Hebreus. In chapter 5. No capítulo 5. Before it started talking about the foundations. Antes de começar a falar sobre a fundação. It actually says by this time. Onde diz que por estes tempos. Most of you should now be teachers. Muitos de vocês já deveriam ser professores. But you still need milk. Mas ainda precisam de not leite. Not being grown up enough or mature enough. Não sendo maduros ou crescidos o suficiente. To teach others. Para ensinar aos outros. But by this time you must also be teachers. Mas neste momento vocês já devem ser professores. So discipleship has to do with a body of teaching. Então o discipulado tem a ver doctrine, com o conjunto de conhecimento, de ensinamento, that doutrina. That you are supposed to be faithful. Que tu deves ser fiel and able e capaz to pass on to someone else, de transmitir para uma outra pessoa, passar para outra pessoa. A teaching, um ensinamento. You must know about faith in então, God. Tu deves conhecer sobre a fé em Deus. And accurately address it and says, faith is the substance of things hoped então, for, the evidence of things not seen. É o firme fundamento daquilo que nós convemos. E poder edificar um ensinamento. By his faith, e dizer que Abraão, pela God, sua fé, ele acreditou em Deus. And God accounted to him as righteousness. E Deus acreditou isso como justiça. What faith in God is. E explicar o que a fé em Deus é. And build up a doctrine. E poder construir aqui, organizar um ensinamento para talking poder transmitir. Baptisms. Falar sobre o batismo. You must be able to teach someone about what is baptism in water. Então deve ser capaz de explicar a alguém o que significa batismo na água. Why do they need to be baptized in water? Por que eles precisavam ser batizados na água? Until they come to an understanding and say, I need to be baptized. Até que a pessoa chegue ao entendimento e saiba que eu okay. devo ser batizado. So discipleship has to do with knowing. Então discipular tem a ver com saber, conhecer. A body of teaching. Então conhecimento, ter conhecimento de um ensinamento, uma doutrina. Understanding it.
perceber and being able to pass to others. E ser capaz de transmitir para os outros. And then number two, depois, número dois, discipleship has to do with being. Discipular tem a ver becoming, com ser, being, tornar-se, becoming, tornar-se, ser, becoming dever. Or being like Christ. Então, ser como Cristo. Having the character of Christ. Então, ter o caráter being de Cristo. Transformed into Christ-likeness. Ser transformado, ser como Cristo. Because it's not enough to know things. Porque não basta apenas conhecer, ter conhecimento. Unless those things transform your life. A não ser que essas coisas, que essas transforme a sua vida. Renew your mind. Renove a sua mente. Renew your life. Renove a impact sua vida. You. Impact traga how um you impacto live. Na sua vida, na forma como so tu vives. Discipleship has to do with being, becoming, então, discipleship like tem a ver com tornar-se como Jesus, viver como okay. Jesus. Number three, número 3. Discipleship also has to do with doing. Então, discipleship também tem a ver com fazer, executar. Doing the works of Christ. Fazer as obras de Cristo. Serving God. Servir a Deus. And doing the greater works. Então, fazer as than maiores what obras. Did, as he says. Assim como Cristo fez, como ele doing disse. Doing what he did então, and fazer greater things. O que ele fez e coisas maiores. So these three things, I think, então, esses kind três of aspectos. Talk about what a disciple is. Então falam basicamente do que a disciple significa ser um discípulo. Someone who's a disciplined follower, então, so they know the doctrine. Discípulo é alguém é um seguidor disciplinado. They live the doctrine. Eles conhecem a doutrina e vivem a doutrina. And they serve according to the doctrine. E servem de acordo com a doutrina. This is being a disciple. Este é o significado de ser discípulo. So the question again is, are you a disciple então, a questão, mais uma vez, reproducing? Será que tu és um discípulo que é digno de ser reproduzido? What do you know? Então o que é que tu sabes? Who do you know? Quem tu do you know Jesus? What do you know? Será que conheces Jesus? About the doctrine? O que tu sabes acerca da doutrina? Are you living it? Será que vives a doutrina? Can people read the book from your life? Então será que as pessoas conseguem ler a Bíblia através da sua vida mesmo que não digas nada? Are you serving God? Então será que estás a servir doing a Deus? The works that Jesus did? Fazendo as obras que Jesus fez. This is a disciple. Então este aqui é um discípulo. So in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 2. Então na segunda carta de Timóteo capítulo 2 versículo 1 a 2. Paul is saying to Timothy, be strong in the grace. Então, Paulo diz a Timóteo que seja forte na graça que está em Cristo Jesus. So he's saying, you be strong, you be a disciple. Então, diz, tu deve ser um discípulo, tu deve ser forte. Okay. And then he says, the things that you have heard from me. Então, diz que as coisas que ouviste de mim. So, the things that you have heard from me. Então, as coisas que ouviste de mim. So, we have got Paul. Temos Paulo. And then we have got Timothy. Depois temos o Timóteo. Okay. Can I have four people? Just, I want to preciso de quatro pessoas, quatro voluntários. Just four volunteers. Apenas quatro voluntários para aproximarem aqui. All right. So you guys can just be here. Podem ficar aqui. Facing the church. All right. So Paul. Então, so here's Paul. Então temos aqui o Paulo. So the things that you have heard from me. Então as coisas que ouviste. This is Paul speaking. The things é o Paulo, that you have heard from me. As coisas que vocês ouviram dele. It is speaking to Timothy. E ele está a falar com Timóteo. Teach. Ensine. To faithful. Ensine. Men. A homens fiéis. So Timothy teach to faithful men. Então Timóteo ensina os homens fiéis. Who also be able to teach. E também serão capazes others. De ensinar os outros. So you see that there is already four generations. Então nós vemos aqui que existem quatro gerações de discípulos. Originating just from the one disciple. Originando de apenas um discípulo. Who faithfully que fielmente gives the teaching. Transmite o ensinamento, not only não somente conhecimento, but training, which mas means treinamento. How do you live your life? Como tu vives a tua vida? Are you living prestação the life? De contas. Como é que tu estás a viver? Training, how do será you que estás a viver? God? Como é que tu serves a Deus? So Paul, então Paulo, hands over to Timothy, então ele transmite para Timóteo, who looks also for faithful que depois men. Ele busca, procura and homens fiéis. Depois de homens fiéis, e o homem fiel, ele vai transmitir para os outros. So that means there's already four então generations já vemos of aqui que existem quatro gerações de discípulos. So if this was starting from the beginning, então se isso tivesse começado do where we início, have Paul, onde temos Paulo, And he reaches out to someone who does not know God. E ele evangeliza alguém que não conhece a Deus. And raises up a Timothy. E depois ergue Timóteo. It means the church has just grown two times. Então significa que right nesse now, processo a igreja duplicou, cresceu it's duas doubled, vezes. Not with duplicou, just any quality. Não duplicou somente it's, com qualquer it's qualidade. Doubled with quality worth duplicou producing. Duplicou com a qualidade digna de ser produzida. Done, carefully taught, feita carefully de forma instructed, cuidada, de carefully forma held to instruída, account, de forma carefully a pessoa trained in what forma to do. E de how forma to serve adequada God. Como deve servir a Deus. Already we have a church that has multiplied twice. Então nós vemos uma igreja okay. Que multiplicou so duas vezes. Depois also ele, then looked for another se ele for buscar, procurar and uma outra pessoa, to him and que ele evangelizar a ele e discipular, a igreja times. Neste processo cresceu três but vezes. It's not three times. Mas não somente três vezes. Because he has grown
he has grown him. Então ele já ele But that's not all he has done. Maybe he's grown another one. Mas não somente ele, ele talvez treinou uma outra pessoa. And he has grown him. Depois ele treinou a ele. But not only him, but maybe mas another não one. Não somente ele, mas uma outra so, pessoa. So it's actually spontaneously então, growing. Nós vemos aqui de forma espontânea a igreja crescer. And then by the time we get here. Então, quando chegamos, a primeiro momento chegamos The church has grown four times. A igreja cresceu Or quatro maybe vezes. It's actually eight times. Maybe it's actually 16 times. Então talvez quando entram outras pessoas, talvez 16 vezes. Grown with people that do not need to be convinced to do anything for God. Então crescendo com pessoas que não são convencidas a fazer coisas de Deus. Grown with people that you don't need to push to say be there. Pessoas que não precisam ser puxadas para dizer But que venha, precisa estar lá. Who themselves have a relationship with God. Então, mas sim pessoas que têm um relacionamento com Deus. Pursuing God. Que buscam they a Deus. They know what they believe. Elas they sabem know o que acreditam. Whom they believed in. Eles sabem And em quem acreditam. With gladness. E estão a servir com alegria. His character. E vivem com base no caráter de Deus. So this is why discipleship is important. É por isso que é importante o discipulado. Thank you so much, guys. A importância Thank you. Do discipulado. Let's give them a hand. Amém. Because when we are talking about pulpit ministry like this, porque quando nós falamos do ministério no púlpito como este, we talk about addition. Nós estamos aqui a falar de uma adição. Addition. Adição. Addition, yes. So it's like one person comes, another person comes, então, and we're just adding the numbers. Então, uma pessoa vem, outra pessoa vem, apenas estamos adicionando. But when you talk números. About discipleship, mas quando falamos sobre discipulado, you're talking about multiplication. Estamos a falar sobre a multiplicação. You're saying times two times two então, times dois two. Vezes dois, duas and, vezes and dois. Because it's dois multiplication. E porque tem a ver com a multiplicação? It's exponential. Então, o crescimento é exponencial. And our churches begin to grow not with people that you have to say please, please. Então, e a igreja, be there for the half-night prayer. E a igreja está crescendo. Não como pessoas que nós precisamos dizer que But por favor seja lá para a vigília that mas com discípulos de Jesus que vão obedecer aquilo que Jesus diz e vêm apenas porque querem buscar o Senhor e servir alegremente. Amen. Amém. Okay. So let's go here. Matthew 4. Mateus capítulo 4. Verse 19-22. So the person next to you, Matthew 4. Diga, Mateus capítulo 4, verse 19-22. Versículo 19 a 22. Okay. These days you never know whether the Bibles are really opening or people are just looking at you because we're electronic Bibles. Então, so maybe agora we que should... estamos nas Bíblias eletrônicas, não sabemos se as pessoas estão realmente aí para espalhar as Bíblias, porque as Bíblias so são maybe eletrônicas. We should put some sound to our Bibles. Talvez demos electronically colocar um so that it seems like Bíblias pages are flipping. Para termos aquele When som dos folhadas so das páginas. So that maybe the preacher can be sure that you guys are actually opening your Bibles. Para que o pregador tenha But certeza anyway, que vocês realmente estão a ler. Mas confio que já estejam After lá. After all, we've come to church, we're in a service. Então, so nós estamos aqui na igreja, right, estamos right no culto. That we're here to read the Bible. So, Matthew chapter 4, verse 19-22. It says, and he said to them, follow me. Okay? So maybe I'll just, let's see how far I go. Follow me and I'll make you fishers of men. Okay? And then immediately they left their nets and followed him. Going on from there, he saw two other brothers, James, the son of Zebedee, John, his brother, in the boat with Zebedee, their father, mending their nets, and he called them. Immediately they left the boat and their father and followed him. Amen. Amém. Mateus capítulo 4, começando do versículo 19, diz assim a palavra. E disse Jesus, sigam-me, e eu os farei pescadores de homens. No mesmo instante, eles deixaram as suas redes e o seguiram. Indo adiante, viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão. Eles estavam num barco com seu pai, Zebedeu, preparando as suas redes. Jesus os chamou, e eles, deixando imediatamente o seu pai e o barco, o seguiram. So you see, discipleship is so radical. Então o discipulado é tão radical. That you're willing to leave everything that does not align to Jesus just to be able to follow Jesus. Então estás disposto a largar tudo aquilo que não se alinha com Jesus somente para seguir a Jesus. It's so complete. Então ele é tão completo. It takes the whole person. Então, his toma character, toda a pessoa, his relationships, todo o caráter, os his seus interactions, as suas interações. So much so that the sons of Zebedee, they with their father mending nets, and then when he called them, they left the nets, they left the boat, they left their father, and they followed então, Jesus. Assim como os filhos de Zebedeus, quando viram Jesus e seguiram Jesus, eles deixaram o barco, deixaram as redes, deixaram o pai, deixaram tudo para seguir Jesus. Turn to the person next to you. Vira para a pessoa próxima de si. And ask them, is your transformation e pergunte, será que a sua transformação radical? É radical.
And I'll show you why it's important. E eu vou demonstrar o porquê é importante. Okay. So remember, he says, go ye therefore and make disciples. So então, you are making them. Então, recordes, diz que vá e faça discípulos. And that word make, e essa palavra fazer, means to prepare. Então significa preparar, to produce, produzir, to bear, like you're bearing a child, então, or you're bearing conceber, fruit. Conceber, if you're a tree, you're bearing fruit, to bear. Se fores uma árvore, estás a dar frutos. Okay, it also means to shoot forth, like you're shooting an arrow. Então significa que dar como se fosse so a, means you're directing them significa como se fosse in the way of God and shooting them with such momentum that they keep on going. Então estás a apontar como o alvo e dar um tiro como se atribuindo a direção para onde vai o tiro. Okay. So to make a disciple. Então fazer discípulo means to produce. Então significa produzir. Or to shoot forth in the right direction, então, so that they keep on going. They keep on pursuing Jesus. Eles continuem they a keep on in Jesus, a relationship with him. Continuem na relação com ele. It means to bear fruit. Então significa dar frutos. So he says, go and make disciples. Então diz que vai e faça discípulos. Who makes disciples? Quem é que faz discípulos? Who makes them? Quem os faz? A disciple é discípulo. Makes produz disciples. Outro discípulo. You tu make fazes ou produz a disciple. Outro discípulo. So I think that's why there's such a weakness in our discipleship because we think that God will make the disciples. Então, por isso é que há uma fraqueza no discipulado porque nós achamos que Deus é que vai fazer outro discípulo. Oh God, make disciples. Oh Deus, faça discípulos. Okay. But what did Jesus say? Mas o que Jesus disse? He looked and he saw that they were helpless. Então, ele olhou and they were sheep without estavam, a shepherd. Eles estavam sem ajuda, and eram he prayed, pastores, right? Eram and he says, ovelhas sem pastores. Lord, the harvest is plentiful. E ele orou, disse, Senhor, but the laborers are few. É ampla, mas os trabalhadores okay? São poucos. Send laborers então, envie trabalhadores into the harvest field. Para o campo and then in the next chapter, in Matthew 10, então, no próximo capítulo, no Mateus capítulo 10, he reaches out to his disciples, you, ele you, chegou, disse, you, disse, tu, you go. Vá. Right? Because to make disciples porque para fazer discípulos needs another disciple to do it. Requer que outro discípulo faça. To reach the world para alcançar o mundo. We are not salt on in a salt shaker on God's table. Então, nós não somos Look at o my sal salt. Naquele frasco de you know sal salt na from? Mesa de Deus. It's que original que aquele sal é bonito ou sal it's original. So, such, então, got, é sal got, tão... It's got such a flavor. Então, tem sabor, toque diferente. And we just talk about it. It's got such a flavor. It's então, got, the salt has got such a flavor. Então, o sal tem sabor diferente. What good is salt unless it's salt? Então, unless qual it é lands o benefício on the do meat? Sal, se não cair ou entrar na carne ou na comida. Only when it's on the meat then it então, starts working and então, quando flavoring. Quando começa a entrar na comida, na carne que começa so a dar aquele sabor. Então o discipulado. It's not about talking about it. Então discipulado não tem nada a ver com discipleship falar discipleship is actually disso. About doing it. Então discipulado tem a ver com fazer. You must make a disciple. Então tu deves fazer make discípulo. A disciple. Tu deves conceber send um discípulo. Next to you, I must make a disciple. Eu devo fazer discípulo. I will make a disciple. Eu farei discípulo. And be clear, say eu farei discípulo. Because he says go and make disciples. Então, por isso diz, vai, faça discípulos. But what's interesting is in Matthew chapter 4. Mas o que é interessante está no livro de Mateus capítulo 4. In case now you're confused, okay, how do I make one? Então, depois que em caso perguntes como é que eu faço discípulo? Well, God says I will make you. Então Deus diz que eu te farei. A fisher of men. Pescador de homens. So God is saying, I will make you. Então Deus diz que eu te farei. A maker of disciples. Fazedor de discípulos. So it's like this. It's like if there was a machine that makes cars, right? Então se houvesse uma máquina que produz carros. That machine was made by another machine. Então essa máquina foi criada com base numa outra máquina. It was made by another machine. Então foi feita essa máquina foi criada por uma outra máquina. That makes cars. Que faz carros. So a machine that makes cars. Então uma máquina que faz carros. Was made by a machine. Foi feito por uma máquina. Are you getting what I'm saying? Yeah. So it's like a machine that makes a machine to make machines that make machines. Então uma that make máquina machines que that make faz cars. Máquina
Essa máquina faz máquinas de fazer That's carros. What we're talking about here. É isso que estamos a fazer. Paul is a machine. Então, Paulo é uma máquina. That makes disciples. Que faz discípulos. That makes disciples. Que faz de outros discípulos. That makes another machine that makes disciples. Que faz outras máquinas que faz também discípulos. Amen. Amém. Amen. Amém. So discipleship. Então, o discipulado is about making a disciple that can make a disciple. É de fazer um discípulo que possa gerar um outro discípulo. That can make a disciple. Que pode fazer gerar um outro discípulo. Que pode gerar um outro discípulo. Then you can say like Paul. Então I've run my race. Paulo, que diz que I've done a minha what corrida. I need to do. Eu fiz o que I've devia finished feito, my fight. Já terminei a minha and luta. I'm ready to go. E eu estou pronto para sair. Amen. Para partir. Amen. Amém. So say to the person next to you. Então diga à pessoa próxima de si. Make a disciple. Então faça um discípulo. That can make a disciple. Que possa produzir um outro discípulo. Because Jesus already says, I am making you. Então, porque Jesus já disse que eu te farei. A fisher of men. Um pescador de so homens. So by your salvation. Então, pela tua salvação. Ingrained in that technology and DNA. Então, gravada ou dentro dessa tecnologia de DNA. Someone like consta yourself. Lá a capacidade de gerar alguém como tu. It is already in you. E já está, he has já está already em ti. Made you ele já te fez. Ele já te fez um fazedor de discípulos. Because God does not give instruction for things that he has not put in you. He does not make a demand for things that he has not put in you first. Então Deus não coloca exigências de algo que ainda não colocou em ti. When he says give me. Então quando ele te diz dê-me. It's because he has given you é first. É porque ele primeiro já te deu, já te concedeu. When he says pour out. Então quando ele diz derrama. It's because he has poured over. É porque ele já derramou and sobre ti. Into you first. E já primeiramente colocou sobre ti. So he says I will make you. Ele I've diz que made eu te farei, eu te fiz. A discipler. Um discipulador. So go and make disciples. Então vá e faça discípulos. Amen. Amém. Say the person next to you, I'm a disciple making machine. Então diga a pessoa próxima, se eu sou uma máquina de fazer discípulos. Okay, take it further. Então leve um pouco mais além. I am a disciple machine making machine. Então eu sou uma máquina de fazer máquinas de discípulos. Amen. So here's what it says in the book of 1 Corinthians chapter 11. Então, eis o que diz. It says, pattern yourself after me. Follow my example as I imitate Christ and follow Christ. In fact, it just says, follow me as I follow Christ. Então, diz assim, a primeira carta. Follow me as I follow Christ. 11, versículo 1, diz, tornem-se meus imitadores como eu sou de Cristo. Então, imitem a mim assim como eu imito a Cristo. Follow me as I siga-me assim que eu follow sigo Christ. Cristo. Say the person next to you, follow me as I follow Christ. Então diga a pessoa para você, siga-me assim que eu sigo a Cristo. Hey, some of you are refusing, eh? Alguns de vocês estão a recusar. Because your level of following Christ is like, ish. Então, if you follow me as I follow Christ, então, you're in trouble. Então, porque se tu seguires a Cristo como eu sigo a Cristo, estás em sarilhos. No. God will deal with that. Então, Deus irá trabalhar nisto. Okay. So, Luke chapter 5. Lucas capítulo 5. Luke chapter 5 verse 36 to 39. Okay. So here's what it says. In fact, the story is that, you know, he reaches out to a tax collector, and I think in this particular one it was Levi. He reached out to Levi, the tax collector. Jesus reached out to Levi, the tax collector. Então, ele Jesus aqui abordou Levi, o coletor de impostos. Tax collector. O coletor de impostos. Yeah. And tax collectors were bundled together with sinners. So when they were talking about bad people, they would say sinners and tax collectors. Então, os coletores de impostos estavam juntamente com os pecadores, porque estavam na mesma linhagem. So after reaching out to him, então, depois de falar com ele, Levi invites him to his house. Então, Levi levou para sua casa. To have a meal and celebrate that, now I've given my life to you, Jesus. Então, para you celebrar, know, dizer que eu tive essa, entreguei a minha vida a Jesus and essa celebração. He reached out to his other friends, other tax collector friends, to hear from Jesus the word. Depois, okay? ele chamou os seus outros amigos para ouvir aquilo so que Jesus there, tinha a dizer. E quando chegaram lá, the Pharisees begin to say, oh, look at him. Então os fariseus começaram a dizer que olha para ele. With sinners. Ele come com pecadores. And then he clarifies e depois ele clarificou his mission. A missão dele. And he says, I came not for the healthy.
Ele disse que eu não vim para os saudáveis. But I came rather for the sick. Mas eu vim para os doentes. Because it is the sick that need a doctor. Porque são os doentes que precisam right? de médico. He clarifies it. Ele clarificou. And so it's still the same conversation. Então ainda estamos na mesma conversa. And the Pharisees turned it around. Então os fariseus depois viraram. And they said, the disciples of John. Disseram que os discípulos de João. And our disciples, e os nossos discípulos, como fariseus. They fast. Eles jejuam. When they're praying. Quando estão a orar. But how come your disciples Mas como é que os teus discípulos do not fast não jejuam when they're praying? Quando oram? They don't fast at all. Eles até não jejuam. We fast several days. The não jejuamos por todos vários dias. Our disciples as far as is, they fast. Os but discípulos yours don't de João, fast. Os meus discípulos jejuam, mas os teus discípulos não jejuam. And then Jesus is now answering this. Então Jesus depois estava a responder a este and ponto. And here's what he says. E eis o que ele diz. Which is verse 36. No versículo 36. And he says, in fact, he says that you know the attendants to the bridegroom do not fast when they are with the bridegroom, but after the bridegroom is gone, they will fast. Então, okay, that's what he says. Sorry, the attendants of the bridegroom, those who damos. Yeah, they don't fast when they're with the bridegroom. Então, os damos não jejuam quando o noivo está presente. But only when he's gone. Mas somente that's quando what ele the answer sai. But verse 36 is part of the answer still. Mas no versículo 36 é parte da resposta. And let's see if we can learn this for today. And he says, and he was telling them a parable. No one tears a piece of cloth from a new garment and puts it on an old garment. Otherwise, he will both tear the new and the piece from the new will not match the old. And no one puts a new wine into old wineskins. Otherwise, the new wine will burst the skins and it will be spilled out and the skins will be ruined and the wine obviously is lost. But new wine must be put into fresh wineskins. And no one after drinking old wine wishes for new. For he says the old is good enough. Okay, read that. Amém. Versículo 36 to 39. No versículo 36 diz assim a palavra. Então lhe contou esta parábola. Ninguém tira um remendo de roupa nova e costura em roupa velha. Se o fizer, estragará a roupa nova. Além do que o remendo da nova não se ajustará à velha. E ninguém põe vinho novo em vasilha de couro velha. Se o fizer, o vinho novo rebentará a vasilha e derramará, e a vasilha se estragará. Ao contrário, vinho novo deve ser posto em vasilha de couro nova. E ninguém, depois de beber o vinho velho, prefere o novo, pois diz, o vinho velho é melhor. Amen. Amém. Aleluia. Ok. So, here's what he could be saying. Então, I'm looking at it on both. Quero tentar interpretar aqui o que we're talking eu quero about dizer. Discipleship. Estamos a falar sobre o discipulado. So perhaps are you trying to sew a new patch onto an old garment? Então será que está a colocar um remendo velho numa veste nova? Because when the new patch begins to shrink, because it's like their clothes, it seems what they're talking about is that their clothes. You'd buy it new, it would be big, but as it grows old and it's washed, it shrinks a little bit. Então, é que okay. Quando a roupa nova, quando compras, aquele manto novo, quando compras, depois de tempo, quando vai sendo lavado, ele vai encolhendo. So what he's saying is that don't put a new patch. Então, diz, não coloque novo remendo. Não coloque novo remendo numa veste velha. Because when that new patch also begins to shrink, porque quando esse novo remendo, quando estiver a encolher por causa do tempo e da lavagem, where you have sewn, it will pull away. Então, ela vai esforçar, vai puxar já a cozedura que foi feita. And the tear that you are trying to patch on the garment will become worse. Então, depois ela vai alargar, vai expandir aquilo que é a cozedura que ocorreu. So you ruin both the garment? Então, aí estragas o próprio manto. And the patch as well. E o próprio And the patch that you o remendo, yeah. The patch, okay. E o remendo. Yeah. So what it could be saying is this. Então, o que eu poderia estar a dizer aqui é o seguinte. When you gave your life to Jesus, quando tu deste a tua vida a Jesus, or joined the church, ou juntaste a igreja, I don't know which one you did. Não sei o que tu fizeste.
Are you trying to do what you are seeing other people doing? Será que estás a tentar fazer o que vejo as outras pessoas a fazerem? Are you trying to sow a new patch of religious practices? Então, será que estás a tentar cozer um novo remendo de práticas religiosas? No, at our church we go and have all night on Friday. Na nossa igreja nós temos a vigília das sextas-feiras. Na nossa igreja nós church starts at 9 o'clock, so you must be there. Então, at 8 o'clock you must be there for prayer. Começa às 9 horas, então 8 horas deve estar lá para oração. Na nossa igreja. So you're trying to sow this new, então, estás a tentar cozer esse novo remendo de religião. Assim é desta forma que nossa igreja faz. Onto your old self, you're still your old self. No teu ser velho ou na you yourself, you have not changed yet. Tu ainda não mudaste. But you're trying to just patch in what mas you estás found a tentar colocar um remendo naquilo que tu fazes sobre onto aquilo que an old faz self. Estás a remendar isso no teu antigo eu. Because you yourself have not changed yet. Porque tu ainda não mudaste. So a time of adjustment then comes. Então depois chega o tempo de ajustamento. Where this excitement and fascination begins to fade. Então onde essa animação que tens começa já a relaxar. It the old self with disappointment. Então depois vai tocar, vai desfazer-se no teu antigo eu com desapontamento. So that possibly your last state is worse than your beginning state. Isso até pode levar o teu estado atual a ser pior do que o teu estado anterior. This is the danger of trying to be part of a church without yourself being a disciple of Jesus Christ. Então, esse é que é o risco de tu fazeres parte de uma igreja sem tu ser efetivamente um discípulo de Cristo. To relate to a church without yourself having a relationship with Jesus. De tu estares numa igreja e não teres um relacionamento com Jesus Cristo. Because the Bible says things like offense will come. Então, porque a Bíblia diz que a ofensa virá. It's impossible that you will not be offended. It's impossible é impossível that offense will not come. Que tu não sejas ofendido. Isso é impossível. But war, if it finds you. Mas ai de ti se for te encontrar. When you yourself don't have a personal relationship with Jesus. Enquanto tu ainda não tens relacionamento com Jesus. I will definitely disappoint you. Your pastor here, Pastor Jason, will definitely então, disappoint you. Definitivamente o pastor vai desapontar. O pastor Jason vai desapontar. But when that disappointment comes, mas quando esse desapontamento when vier, happens, quando algo when you de errado acontecer, you, quando pensares que alguém te magoou, será que vai te encontrar? In such a state that numa posição, that thing shrinks and it na makes posição you worse. Em que aquele remendo encolhe e depois começa a desamarrar. Because you yourself were just an old garment. Porque tu eras um manto ou uma veste which velha. Which never went through the transformation of becoming new. Que passou pela transformação which was de never discipled novo, e que nunca foi discipulado. Into a relationship with Jesus. Nunca foi discipulado para ter um relacionamento com Jesus Cristo. Say the person next to you, are you still an old garment? Então diga a pessoa próxima a dizer, será que ainda és uma veste antiga? Okay. Let's look at it another way. Vamos olhar de outra forma. So basically it's saying make it all new first. Make the garment new first. Então, ele diz que primeiro torne a veste nova como before primeiro. Putting a patch antes de colocar um remendo novo. Then it's no longer anyone who's saying to you, we have an all-night prayer on Friday. Please então, come for the all-night então, prayer. Já, guys, já, please. Então, please. Já não haverá necessidade de todos alguém chegar e dizer que temos vigília sexta-feira, por favor, por you, favor, you are vamos a new participar. Already. Tu já és uma nova veste. You are coming to seek your God. Tu vens buscar you're o teu Deus. To pray for others. Tu vens you're orar para os outros. Tu vens orar pela you igreja. Are walking your path tu with estás him, a andar following teu caminho, Christ. No teu caminho com Deus, a seguir a Cristo. Abandoning everything else, like follow me. Abandonando tudo e seguindo a Cristo. A radical transformation. Então, uma transformação radical. You yourself are a new garment. Tu já és uma nova veste. And you're fitting a patch into a new garment. E tu estás a encaixar um remendo novo numa but veste nova. But the newness nova. Of the garment is discipleship. Mas o que torna essa veste nova é o discipulado, aceitar ser discipulado okay. Para essa nova, essa let's look at it another ser way. Novo. Vamos jogar de uma outra forma diferente. So the old garment. Então, a veste antiga can also stand for maturity. So I'm também taking the pode other way. Representar, pode opposite, representar, opposite understanding. Pode representar maturidade, um entendimento diferente. It can mean, o oposto. The old garment can mean maturity. Então, a antiga veste pode significar maturidade. Just like the old wine. Então, como o vinho antigo. Is actually the best wine. Que é o melhor vinho. Because it has maturity to porque it. Porque tem a maturidade. Okay. So what we're saying is that the patch então estamos a dizer aqui é que o remendo should mature first deve
amadurecer primeiro. Before it is sewn onto an old garment. Antes que ele seja cozido na veste antiga. Who's getting what I'm saying? It's just the opposite. Agora é o oposto. You should mature first. Então tu primeiro deves amadurecer. Or you should embark on maturity. Então tu deves embarcar na maturidade. Before you try to patch yourself. Antes de tentares remendar. Into the maturity of the things that God is doing. Então tentar se remendar na maturidade das coisas que Deus quer estar a fazer. Mature the wine. Então amadureça o vinho. Before you pour it into the old wine skin. Antes de derramar sobre a vasilha antiga. Then square square. Depois já está alinhado. You see what I mean? Não sei se conseguem perceber. But nevertheless, it's talking about you become new. Mas aqui em todo caso está a falar de tu te tornares novo. And also on that side, it's talking about you become mature. Mas do outro lado também fala de tu tornares-te maduro. It's about newness, becoming então, new. Tornar-se more like Jesus. Tornar-se but it's also novo talking about Jesus. Becoming mature. Mas também fala de se tornar growing maduro. In him. Crescer nele. Through discipleship. Através do discipulado. So be a mature garment. Então seja uma veste or madura. Or be mature wine. Ou seja be um a mature vinho. Patch, seja or be mature wine. Então seja um remendo maduro ou um vinho maduro. Amen. Amém. Okay, let's see. 1 Corinthians chapter 3. Then I'll try to close up for today. 1 Corinthians chapter 3, verse 1 to 9. I'll just pick a few here. Okay. Primeira carta de Coríntios capítulo 3, versículo 1 a 9. It says, "And I, brethren, could not speak to you as spiritual men, but as men of flesh, as to infants in Christ. I gave you milk to drink, not solid food, for you are not yet able to receive it. Indeed, even now you are not able, for you are still fleshly. For since there is jealousy and strife among you, are you not fleshly? Are you not walking like mere men?" Then he says, "For when one says, 'I am of Paul,' and another, 'I am of Apollos,' are you not mere men? What then is Apollos? What is Paul? Servants through whom you have believed, even as the Lord gave opportunity to each one." So maybe up to verse 5. Let's do up to verse 5. Yeah. Então, 1 Carta de Coríntios, capítulo 3, versículo 1 a 5, diz assim a palavra: "Irmãos, não pude falar a vocês como a espirituais, mas como a carnais, como a crianças em Cristo. Dei a vocês leite e não alimento sólido, pois vocês não estavam em condições de recebê-lo. De fato, vocês ainda não estão em condições, porque ainda são carnais. Porque visto que há inveja e divisão em vocês, não estão sendo carnais e agindo como mundanos? Pois, quando alguém diz, 'Eu sou de Paulo,' e outro, 'Eu sou de Apolo,' não estão sendo mundanos? Afinal de contas, quem é Apolo? Quem é Paulo? Apenas servos por meio dos quais vocês vieram a crer, conforme o ministério que o Senhor atribuiu a cada um." Amém? Yeah. So you see, he does not say who is Paul. Então, ele não diz aqui quem é who Paulo. Who is Apollos? Ou quem é Apolo? He says what is. Então, diz Paul. O que é Paulo? What is Apollos? O que é Apolo ou Paulo? Okay. So if someone says what is that? Então, se alguém diz o que é isto ou o que é aquilo. It's different than saying who is that. É diferente dizer quem é aquele. Are you getting what I'm saying? Ou quem é aquilo. If you say what is that? Então, se tu disseres o que é aquilo. It's showing that está a demonstrar que no one in the world is a what is that? Então, get me right. No mundo but it's é like é. It's like those people who say what is that? É uma forma de why are you bringing that into my sight? What is that? Essa coisa à minha it's vista. Really bringing that person então, to be nothing. Ele está menosprezando aquela pessoa, está a tornar not aquela pessoa ser nada. Anyone, but to be that thing. Então ele está a transformar aquela pessoa naquela coisa. So in this case, Paul. Então neste caso, Paulo. Is making himself. Então ele está a fazer that thing which is nothing coisa que não é nada in comparison to knowing Jesus. A conhecer a Jesus. He's saying, what is that thing? Então ele diz o que what é esta Paul? Coisa? Que é, what is that que thing? É Paulo? O que é esta compared coisa? To knowing Jesus. Comparado a conhecer a Jesus. Okay? Because what he's saying is, porque o que ele está a dizer é o seguinte: if we don't have a discipleship that brings maturity então, se, to us, então, se não and brings us into a relationship with Jesus. Que leva-nos ao relacionamento com Jesus. We'll get to a place nós vamos chegar a um local, a um what, ponto. What is that church? Diga, o que é esta igreja? What is that pastor? O que é este pastor? What is that então, equipping track? O que é isto? Esse treinamento? All night prayer? Então, o que é isto? What vigília? Is that? O que because é isto? Those things are nothing. Porque essas coisas não são nada. And they become nothing. Então, tornam-se nada. When our relationship is not actually to Jesus. Quando o nosso relacionamento está em Jesus. So it's basically just saying that without a mature and a discipleship to know Jesus for yourself. Então, sem a maturidade discipulada de conhecer a Jesus por ti mesmo. Then all these things. Então, todas essas coisas. What are they? O que elas são? Amen. Amém.
Because he then says, in verses down, he then says, lay no other foundation. Então, não coloque nenhuma outra fundação. Except that foundation which already exists. A não ser a fundação que já existe. And that foundation is Jesus Christ. E essa fundação é Jesus Cristo. So discipleship. Então, o discipulado is about coming into maturity. Tem a ver com chegar à maturidade no nosso relacionamento com Jesus. So much so. De tal forma que that we don't count we're not driven by the other things, but we're driven more by what Jesus is saying and doing in our lives. Não somos guiados por outras coisas, mas somos guiados por aquilo que Jesus está a fazer em nossas vidas. And this is maturity. Esta que é a maturidade. Okay. So I'll show you just two more, I think, então, as I close. So John 16, escrituras, João capítulo 16, verse 12. Versículo 12. Mm-hmm. So even the disciples, mesmo até os discípulos, were not mature in one day. Eles não amadureceram em um dia. That's why when he was talking to the Pharisees, he says to them, well, leave them alone. They're still with the bridegroom. We're still doing something here. I'm still growing them. They're not yet mature enough to be doing what you're talking about. Então, quando ele esteve a falar, okay, a falar com os fariseus, ele disse, deixa os discípulos em paz, porque eles ainda não amadureceram para fazer o que eles estavam falando. Because the Pharisees were saying, why don't your disciples fast? Então, porque os fariseus estavam a questionar, por que os discípulos não jejuam? And Jesus is saying, no, they're still young. Então, Jesus disse, não, eles ainda são jovens, são crianças, são bebês. Ainda estou a alimentá-los com leite. Ainda estou a crescê-los. Mas chegará um momento que eles vão chegar à maturidade. That they will actually fast. Que serão capazes de jejuar. And we see them in the book of Acts fasting for many days. E nós vemos eles no livro de Atos, eles a jejuarem por vários dias, por várias épocas. Because they'd come into maturity. Porque eles chegaram à maturidade. Because Jesus spent those 3 years discipling them. Porque Jesus passou esses 3 anos a discipular eles. He was running a discipleship. Então ele estava. He was not running a church. He was running a discipleship. Ele não estava a gerir uma igreja, mas sim um discipulado. He was working on them knowing who he is. Então ele estava a trabalhar no aspecto deles saberem quem ele é. That's why that day he asked them, "Who do you say I am?" Então por isso que naquele dia ele perguntou, quem vocês acham que eu sou? He was working on their character. Ele estava a trabalhar no caráter deles. Where Peter cuts the ear. Então, onde Pedro cortou a orelha do guarda, and Jesus puts it back and says, e Jesus Peter, voltou a colocar de volta, disse Pedro, no, that's not the way, sir. Não é desta forma que procedemos. And the other day, Peter comes and, oh Lord, don't go. Então, no outro dia, Pedro chegou e disse, Senhor, are you going não to vá, die? Não vá, porque vais morrer? And he says, get thee behind me, Satan. Ele disse, sai para Satanás. Because he's grooming his character. Porque ele está a edificar o caráter do Pedro. And then we see him sending them to do the works. E depois vemos ele a enviá-los para fazer a obra, dois a dois, repares. Ele disse, vai e faz. Depois voltem, dê-me um relatório. Because he's training porque them. Ele estava a treiná-los. So he was building their relationship with him. Então ele estava a edificar o relacionamento com eles para conhecer a doutrina. To know the parables, he was explaining, então, conhecer teaching, as parábolas, explicar, ensinar. E para conhecê-lo. But he was also training their character. Mas também estava a treinar o caráter deles, estava a edificar o caráter deles. And if you look in the gospel, então, se formos a ver nos evangelhos, he has a personal relationship with each one of them. Ele tinha um relacionamento pessoal unique com cada um deles, um relacionamento único com cada um to deles. To someone like Thomas. Com alguém, por exemplo, como Tomé. He says, put your hand here. Então diz, put your hand in my side. Put your mão, put your finger. Põe teu dedo aqui because na minha mão. He's approaching each one individually. Porque ele está a abordar cada um de forma individual. The character flaws. E está building a edificar as falhas de caráter de cada um. Because he must leave the mandate to these. Porque ele tinha que deixar o mandato para eles. To make disciples para of others. Para fazerem discípulos dos outros. So he's building their teaching. Então ele estava a edificar he's o ensinamento. Their understanding of him. O entendimento dele. He's building their character. Então ele estava a edificar o caráter deles. Training them in mas what they must também estava do. A treiná-los naquilo que eles deviam fazer. Amen. Amém. But in this John chapter 16, mas nesse livro de João capítulo 16, he says to them, I have much more things to say to you, but you cannot bear them now. Então, versículo 12 diz assim, tenho ainda muito a que dizer, mas vocês não podem suportar agora. Amen. So it shows that even Jesus understood and he was building them slowly. Então, e vemos que Jesus percebia e ele começou a ensiná-los pouco a pouco para tornar-se discípulos. He says, I promised 2 more scriptures only. Exodus 13. Exodus 13, verse 17 to 18. Now when Pharaoh let the people go, some of you were let go. Okay. Então, alguns de vocês foram deixados sair. Some of you were let go. Alguns de vocês foram deixados sair. I don't know what it is that was holding you, but então, não sei at que some point, segurar, mas em algum momento, you were let go. Tu foste deixado sair. So when Pharaoh let the people go, God did not lead them by the way of the land of the Philistines, even though it was near. For God said,
The people might change their minds when they see war and return to Egypt. Hence, God led the people around by the way of the wilderness to the Red Sea, and the sons of Israel went up in martial array from the land of Egypt. Amém. Êxodo capítulo 13 diz assim a palavra no versículo 17. Quando o faraó deixou sair o povo, Deus não o guiou pela rota da terra dos filisteus, embora esse fosse o caminho mais curto, pois disse, se eles se defrontarem com a guerra, talvez se arrependam e voltem para o Egito. Assim, Deus fez o povo dar a volta pelo deserto, seguindo o caminho que leva ao Mar Vermelho. Os israelitas saíram do Egito preparados para lutar. So you see that even God himself, when he saved these people, então o próprio Deus, quando salvou o seu povo, took them into a discipleship. Então levou para um processo de discipulado. Because he knew that they can't just go straight. Então, porque ele sabia que eles não podiam ir direto. Even though it's shorter. Mesmo que o caminho fosse Because mais curto. When they meet the Philistines, porque quando eles fossem encontrar os filisteus, they would give up, they would overcome, eles, give up, be frightened. Eles iam ter um medo, and go back to the slavery. Iam voltar para a escravidão. This is what I'm talking about. Então, new estou a falar. Patch on an old wineskin. Então, numa nova remenda, numa vasilha. But God himself took them through the wilderness. Mas Deus levou-os pela Because the wilderness was about discipling them. Porque o deserto tinha a ver com o discipulado. It was about them knowing him. Era de eles saberem quem ele era. Estabelecer um tabernáculo. It was about their character. E ter um relacionamento com ele. Tinha a ver com o caráter. It was about learning the works of God. Tinha a ver com aprender as obras de Deus. So why do you just want to go? Então por que tu apenas queres ir? You must seek out discipleship. Então tu deves buscar o discipulado. Even God had to disciple his people. Então mesmo Deus teve que discipular o seu povo. Amen. Amém. So the last scripture. Da última escritura. Genesis. Gênesis. So Genesis, I'll just explain it. Então Gênesis, irei explicar. So what happens in Genesis chapter 33? Então o que aconteceu no livro de Gênesis capítulo 33? Verse 12 to 14. Versículo 12 a 14. It's a story about Esau and Jacob. É a história de Esaú e Jacó. When Jacob was coming back, então quando Jacó voltava a voltar to the land of promise, para a terra da promessa, His brother Esau met him. Então o seu irmão right. Esaú encontrou. And we know that they had a bit of a challenge with então, each other. Eles tiveram um desafio entre os dois. Because Jacob had stolen the birthright from Esau. Porque Jacó roubou a primogenitura de Esau. Esau had given up the birthright to Jacob. Okay. Esau deu a sua primogenitura a Jacó. So he's coming back. Então ele está a voltar. And Esau meets him. Então Esau encontra-se com ele. And they reconcile. Oh, depois brother, eles sorry, reconciliaram. Desculpa, eu te perdoo. You know, so Esau had come to meet Jacob. Então Esau foi se encontrar com Jacó. With part of his army or part com of his guards. Parte dos seus exércitos. You know, their horses então, and they were going for it. And they arrive there. They are armed men. They are strong. Homens armados, fortes. But Jacob. Mas Jacó was just a man era apenas who was moving with his family. Que estava a andar com no sua army, família, sem exército. No speed. Então sem velocidade. He was walking slowly ele with his andava family. Lentamente if the com kids sua get família. Tired, okay guys, let's make camp. Ficar the kids are tired. Dizendo, vamos let's acampar, wait, vamos we'll continue as tomorrow. Cansadas, vamos continuar okay. Amanhã. So Esau, então, Esau, this is brother. Now that I've met you, can I accompany you? Então, depois, I've got armed men, I've got horses, can I accompany disse, you irmão, the rest of the way? Acompanhar para o resto do caminho porque tenho Then Jacob exército. Says no. E Jacó disse não. You can't accompany me. Tu não podes me acompanhar. Because you are men of war. Porque tu és homem de guerra. You guys are driving fast. You're vocês, going too fast. Vocês andam muito rápido. Rather let me go by myself. Então, permita-me que eu ande por mim. Because I've got women, sozinho. I've got children. Porque tenho mulheres, tenho filhos. I've got sheep, I've tenho got cattle. Ovelhas, tenho gado. We'll move at our pace. Então we'll vamos slowly, caminhar slowly. No nosso passo, no nosso Taking ritmo. Care of everyone, making sure that everyone is okay. Então tome conta de todos, garanta que todos sejam bem. Until we get there. Até que cheguemos lá. So basically, this is again an image of discipleship. Então mais uma vez isso é uma imagem do discipulado. Discipleship has to do with move slowly. And allow growth to happen. Invest and allow growth to happen. Então, o discipulado tem a ver com andar de forma lenta e permitir que o crescimento ocorra. It's not about just taking a patch and putting it onto a garment. Então, não tem nada a ver com a pegar new um remendo, onto an old garment. Pegar um novo remendo, colocar numa veste antiga. But it's about the process of discipleship. Mas tem a ver com o processo de discipulado. Going through it. Então, passar por esse processo. Until you actually arrive into maturity. Até que chegues à maturidade. But sometimes we want to bypass. Mas por vezes nós queremos dar o salto. Because we're used to instant everything. Porque nós gostamos okay, de tudo I'm instantâneo. Finishing. We're used to instant coffee. Gostamos de café instantâneo. We're used to instant food. Gostamos de comida Just put instantânea. It in a microwave. Basta Two colocar minutes. No micro-ondas, popcorn dois is done. Minutos.
O pipoca está pronta. No, no, that's not how discipleship works. Então, não é desta forma que o discipulado ocorre. It requires careful investment. Requer um investimento cuidadoso. Requer to invest in yourself, ser to deliberado, know that God is making a disciple of you. Sabendo que Deus está fazendo um discípulo de ti. Or at least is making a disciple making machine. Ou ao menos está fazendo uma máquina de fazer discípulos. Amen. Amém. In some of the platforms we have in church. Então, uma das plataformas que nós temos na igreja. Are things like roots for ladies. São encontros ou reuniões. Roots is a discipleship mechanism. Roots para as mulheres, que é uma máquina de fazer discípulos. It's not come to a crusade. Então, não é venha para uma get cruzada. Prayed for, ou receba oração. And have all the breakthrough that you'll ever need. E depois tenha todos os rompimentos no, no, no. Que precisas. It's to do with becoming like Jesus. Tem a ver com tornar-se como Jesus. Knowing. Conhecer what the Bible says, o que, que a Bíblia diz and doing the works that you're supposed to do. E fazer a obra que deve fazer. So the ladies have got roots. As mulheres têm as roots. It's not just another meeting, it's então, discipleship. Não é apenas um encontro de mulheres, mas é o discipulado. And in men we've got be that man. Então para os homens temos o be that man. I understand some men were serving in children, maybe they're there today. Então eu sei que alguns homens estão a servir. In ushering today, então, and maybe in the next couple alguns of weeks, homens estão a servir no, no, no grupo nice. Das crianças. Alguns são os obreiros, vejo in que alguns ushers, homens estão como obreiros. You know, but it's because we are learning the works. Mas isso porque estamos a aprender as but obras. We have our cell groups where we are learning the character. Mas nós temos grupos celulares where onde we question each other and hold each other accountable. Então, questionamos um ao outro onde but we also have our meetings. Mas também temos nossos where encontros we are learning the teaching. Onde nós aprendemos, temos so roots, be that man. Então o roots e it's be that discipleship. Man. É, são programas de discipulado. Family cell groups. Então, grupos celulares familiares. Discipleship. Tem a ver com o discipulado. And then soon, maybe a few weeks from now. Então, daqui a algumas semanas. We also em breve, be making available some packages. Então, teremos disponíveis alguns pacotes. That people can use to do one-on-one discipleship. Que as pessoas podem usar para fazer discipulado um a um. We can say with one sister. If you're a sister or a brother, if you're a brother, hey, you know, let's walk in discipleship. Então, se, and por you exemplo, take your time irmã, to irmã, know the doctrine. Dizer, podemos fazer o discipulado juntas ou entre irmãos, podemos fazer o discipulado to juntos. Like Jesus, então, para tornarmos cada vez mais and como to Jesus do the works that he did. E fazer as obras que ele fez. Amen. Amém. Let's stand. Vamos levantar. Well, someone might say here to me. Might say to me, well, how do I become a disciple? I've not even given my life to Jesus então, yet. Alguém pode dizer aqui que como eu posso tornar-me um discípulo se ainda não dei a minha vida a Jesus? Well, giving your life to Jesus is the doorway. Então, dar a tua vida a Jesus é a porta is de entrada. The gate, is the entry é o portão, é a entrada into a relationship with Jesus. Para um relacionamento com Jesus. Into beginning your discipleship journey. Em iniciar a tua jornada de discipulado. So you might say, well, I've come to church. Então, pode dizer que eu venho à igreja. But I've never believed that Jesus Christ. Mas nunca acreditei em Jesus Cristo. Is my Lord. Nunca acreditei que Jesus I've never Cristo believed é meu that Senhor. He died for me. Nunca acreditei que ele morreu por mim. So that my sins may be forgiven. Para que os meus pecados fossem perdoados. I've never believed in my heart that he rose from the dead. Então nunca acreditei no meu coração que ele ressuscitou dos mortos. Para que eu tenha uma nova vida. I've never even confessed with my mouth. Nunca confessei com and a minha boca. Jesus come into my dizer heart. Que Jesus venha Jesus ao meu coração. Be the Lord of my life. Que Jesus seja o Senhor da minha vida. If you are the one I'm talking about. Então se tu fores essa pessoa que estou a falar. Never believed in their heart, que nunca acreditou no seu coração. Or never confessed with their mouth. Ou nunca confessou com that a sua Jesus boca. Be my Lord. Jesus now. É o meu Jesus Senhor. My Lord. Confessar Jesus é come into my life. Ele é o meu Senhor. You've never done that vem before. À minha vida e nunca tu fizeste, nunca fizeste. Then you're the one I'm talking to. Então és a pessoa com quem eu estou a falar. So if you're there, I want you to lift up your hand então, where you are. Aí, levanta and a sua say, mão here I am. I want to believe that. Então today. Diga, eu estou I aqui. Eu quero acreditar. Eu quero acreditar and I want hoje. To confess that with my mouth. E eu quero confessar that com a minha boca que Jesus é o meu I Senhor. I want to start my journey. Eu quero começar a minha jornada Jesus, em conhecer a Jesus. Into being a disciple em of Jesus. Ser um discípulo de Jesus. I want to lift up your hand where eu you quero que levante a sua mão onde estiveres. And we can pray to you. You are the King of Glory.